Salve, salve família de fibra, beleza? Estamos aí de volta com mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje, rapaziada, eu vou estar respondendo a pergunta de um dos inscritos aqui no canal. Como eu já falei, todos os comentários eu leio e passo o vídeo respondendo todos eles. Às vezes não dá para me responder de imediato, no mesmo dia, mas eu sempre respondo. Então é importante que você vá aí nos comentários e deixe sua dúvida. Eu vou estar deixando um joinha no seu comentário e depois eu passo um vídeo respondendo, ok? Eu vim puxar aqui o Papa, um coleiro e o Trinca. Fez um solzinho, um filé aqui. Eu vim dar um rolê com os bichos. Um inscrito foi em um dos vídeos que eu postei recentemente e perguntou sobre o coleiro do desafio. Como está esse coleiro? Rapaziada, o coleiro do desafio, eu estou tratando ele, beleza? Ele não está 100%, porém não está correndo mais risco de vida. Isso aí com certeza eu descarto essa possibilidade já. No começo eu até estava com medo, ele estava ruim mesmo, mas está bem melhor, inclusive já está chamando, se movimentando bem, bem mesmo. Então, provavelmente daqui um tempo eu volto a falar dele e volto a fazer vídeos com ele, beleza? Para continuar o desafio. Mas ele tá bem e eu tô no processo, tô tratando dele, tô tratando, vamos ver aí o que vai dar, né? Com certeza daqui uns 15, 20 dias ele se recupera, a gente volta com os vídeos e vamos finalizar o desafio, que é abrir aquele passarinho 100%, acasalar o passarinho também. Ele não está acasalado e nem estava aberto. Peguei no zero. Quando ele estava quase aberto, aconteceu essa triste. O pássaro amanheceu meio adoentado. Para alguns aí que não viu, não acompanharam, eu vou estar deixando esse link, o link desses vídeos, desse coleiro aí na descrição. Então vai aí na descrição e acompanha, beleza? O vídeo vai ficar curto, é só para esclarecer a pergunta aí de um dos inscritos. E como eu falei, toda pergunta aqui é respondida, não tem pergunta em vão. Todos os comentários é respondido, não tem essa coisa de você responder seu comentário e olha, não, vai aí, comenta e eu vou estar passando o vídeo respondendo todos os comentários. Ok? Dá um salve aí, pai. Bora, rapaz. Dá um salve aí para finalizar o vídeo. É, rapaziada, ele não tá muito afim de dar salve, não. Ele tá um coleiro, não é o desafio, é outro. Ele tá um trinca-ferro, muito bom esse trinca-ferro. Postei um vídeo dele recentemente. Então é isso aí, rapaziada. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Falou!